Boa noite a todos. Boa noite, boa noite. Olá, Margarida, Manuela, Sandra. Olá. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos aqui ao nosso live. Vai ser aqui uma conversa entre duas nutricionistas. Eu já convidei aqui a minha colega, entretanto ela deve entrar. E queria mesmo agradecer, acima de tudo, o convite das aromáticas para estarmos aqui hoje a falar um bocadinho com vocês sobre alimentação no verão. E, portanto, vou só aguardar um bocadinho para que as pessoas continuem a entrar, está bem? Só um bocadinho. Estamos agora mesmo em cima das 9. Dar aqui mais alguns minutinhos para que possam entrar. Olá a todos. Vamos lá ver aqui se a internet ajuda. Estou aqui a tentar colocar a minha colega no live. Vou aguardar só mais um bocadinho. Estamos aqui com algum problema de conectividade. Penso que a Lia não está a conseguir entrar. Se calhar é mais fácil mandares-me tu o convite, Lia, porque realmente estou-te a tentar convidar e diz-me que não é possível adicionar. Não sei qual é aqui o problema, vou tentar novamente. Ah, já está. Tudo bem? Também, por aí. Olá. Sim, estava a ver que aqui o Instagram não nos ia facilitar a tarefa. Estava a dizer que não estavas a conseguir entrar. É, lá está, às vezes acontece. O Instagram facilita muito aqui as tarefas, não é? Só porque... Exatamente, é isso. Mas determinadas, não é? Conseguimos sempre. Muito bem, já cá estamos as duas. Estava aqui a deixar que as pessoas entrassem. Estava a começar por agradecer aqui o convite das aromáticas para estarmos aqui hoje a conversar um bocadinho sobre alimentação no verão. E também te quero agradecer a ti por teres aceito o convite. Obrigada. Eu acho que toda a gente já te conhece, se calhar nem toda a gente o conhece, mas há sempre pessoas que não nos conhecem, portanto, se calhar começávamos por nos apresentar assim brevemente, o que é que achas? E depois então, achas bem? Muito bem! Então, meu nome é Ana Correia, eu sou nutricionista, trabalho há mais de 10 anos, principalmente na área do emagrecimento. E realmente tenho vindo a partilhar aqui algumas coisas no Insta com toda a gente, porque realmente tenho muito gosto em partilhar este gosto pela nutrição com outras pessoas e influenciar da melhor forma os hábitos alimentares de todos. Entretanto, ali é uma colega que eu não conhecia, portanto, conheci aqui no Insta, e realmente acabámos por começar, penso eu, a falar muito, porque se calhar sentimos que tínhamos ideologias parecidas e pensamos, se calhar, na nutrição da mesma forma. E então resolvi convidá-la para termos aqui esta conversa hoje, que espero que seja produtiva para todos. A nossa ideia é realmente ter aqui uma conversa descontraída, onde possam colocar as vossas dúvidas, e dar-vos aqui algumas dicas, para a alimentação de verão, que deve ser a alimentação do ano inteiro, não é? Mas pronto, já lá vamos, já lá vamos. Então, Lia, queres-te apresentar? Sim. Então, o meu nome é Lia, não é? Sou nutricionista, trabalho de forma, já me acompanham, já têm essa percepção.
Trabalhei de forma oficial até à pandemia, não é? Depois, entretanto, mudei o meu negócio todo para o online e tenho trabalhado assim. Não tenho 10 anos de experiência, já vou caminhar. Irei chegar lá, mas já ainda falta muito, portanto, estou no caminho. Exatamente. E pronto, já gosto muito da área clínica, é a área que eu, é a área profissional, era que eu sempre trabalhei e que quero continuar a trabalhar. E basicamente é isso. Hoje a conversa é muito sobre dicas, não é? Mais ali aqui para o e para a vida, obviamente. Portanto, acaba por ser aqui um bocadinho também de a parte de ser um bocadinho clínica, não especificamente, mas mais nesse sentido. Portanto, Claro. está nesse sentido. Acho que é. Muito bom. Sim, senhora. Tentar. Acho que sim, acho que sim. Olá a todos, está aqui muita gente a entrar. Boa noite a todos. Não queres Eu queria estar. Diz-me. colocar o tema do live? Não sei se consegues colocar aqui. Deixa-me ver se eu consigo. Alimentação do verão ou isso, não é? Sim, é aqui nos comentários, não é? Acho que tens que pressionar e aparece marcar comentário. Ok. Deixa eu ver se conseguimos. E quem está aí, partilha com as amigas também neste caso. Nós não conseguimos divulgar assim tanto como por isso, não é? Com tanta antecedência. Exatamente, exatamente. Se quiserem divulgar, porque realmente o live só foi divulgado há 1 ou 2 dias, portanto, pode haver pessoas que queiram assistir e que ainda não saibam. Portanto, se quiserem divulgar com as amigas, estão à vontade. Já te este aviãozinho que ganha para as amigas, para as 5 minhas amigas. Exatamente. Para Deixa-me ver se eu... passar informação. Estava a tentar fixar aqui o comentário. Já colocou. Ainda não aparece, acho que estou. Deixa eu fazer o comentário normal. Sim, já fiz, só que deixa-me ver aqui. Ok. Estranho. Olha, não estou a conseguir fixar, não sei porquê. Porque está muita gente a entrar, sabes? E então eu vou perdendo o. Acho que não percebo o teu comentário. Ah, tem aqui, tem a noção no verão. Tem. Ou é arrastar para o lado esquerdo, se não me engano, ou é fixar mesmo, ou seja, tens que fixar mesmo, carregar. Pois, eu estou a fixar, mas ele não está a permitir. Olha, não sei. Mas pronto, está tudo bem. Eu queria só dizer às pessoas que realmente, se tiverem alguma dúvida, entretanto, podem colocar aqui. Nós depois, no final, também vamos tentar responder a todos. E, portanto, se tiverem alguma dúvida relacionada com alimentação no verão ou com alimentação saudável no geral, podem nos colocar, que o objetivo é mesmo estarmos aqui para esclarecer. Em relação à alimentação no verão, foi aqui um bocadinho o intuito da live de hoje. Eu acho que, se calhar, é sempre importante fazer um enquadramento, não é? Porque agora, nesta altura, começa aqui as dietas, não é? Radicais e milagrosas para os corpos de verão. E depois há aquela célebre frase que nós dizemos muitas vezes, e que é verdade, que os corpos de verão fazem-se no inverno, não é? Não é assim de um dia Preparamos para já. o outro. Exatamente, pronto. E acho que concordas comigo que, mais do que uma dieta restritiva ali no momento do ano, o importante é realmente a reeducação alimentar e a pessoa conseguir fazer uma alimentação saudável ao longo de todo o ano, sem ser radical, sem ser uma restrição que não lhe permita depois manter a longo prazo, mas realmente que consiga ter aqui um melhor estilo de vida, porque os hábitos são hábitos, não é? E se nós trabalharmos esses hábitos, depois também ficam connosco hábitos mais interessantes, digamos assim. E é um bocadinho o nosso papel, não é? Em consulta, incutir isso. Agora, em relação ao verão, eu acho que podemos dar aqui umas sugestões interessantes. Eu acho que o verão pede muitas coisas frescas, leves, refeições práticas e leves, até porque, se formos para a praia, não é? Não queremos estar muito cheios para poder ir ao banho, para estarmos mais com mais energia e mais leves. E então acho que as saladinhas, não é? São logo ali uma ótima opção. Seja para fazer em casa, seja para levar para a praia. E uma das coisas que, se calhar, queria dizer às pessoas era realmente para experimentarem fazer vários tipos de saladas, não aquela saladinha de tomate e alface, né, que é sempre igual, mas uma boa refeição e uma boa salada, ou seja, uma boa salada pode constituir uma boa refeição se juntarmos uma boa fonte proteica, se juntarmos uma boa gordura e, eventualmente, uma boa fonte de hidratos de carbono. Acho que conseguimos aqui muita variedade, portanto, temos de estar sempre a comer coisas diferentes e sacia, dá gozo, não é? Comer, porque também é importante nós gostarmos de comer e pronto, e temos uma refeição saudável e prática para levar para a praia. Não sei o que é que tu achas em relação a isso.
Sem dúvida, Ana. E lá está, é importante, e mesmo para as pessoas que nos ajudam, também acabam por cortar não é? o tipo de macronutrientes no almoço ou jantar. Acaba sendo interessante não é? Fazer assim, uma salada mais completa. Nós temos algumas sugestões de fontes proteicas, por exemplo, não é? Uhum. Muito característica, muito fácil, é o ovo ou o atum. Sempre, sempre, não é? Ou aquele frango que sobrou, yeah. Não é? O franguinho assado que sobrou. É isso. Acaba-se ser uma opção bastante prática. Não sei quem está a ver se costuma levar saladas para a praia ou se, não tem, se tem esse hábito ou não. Ou costuma comprar sandes ou levar sandes de panado, nada contra, não é? Claro, pronto. É comum, não é? Mas já está, uma boa fonte proteica. O frango desfiado, por exemplo, poderá ser também depois atum, não é? Que é sempre prático, ou natural ou em azeite. O ovo, cozido ou mexido, não é? Combina também bastante bem. Depois, lá está, não colocando aqui alimentos de origem animal, também é importante, não é? Para quem não consome alimentos de origem animal, leguminosas, não é? Como feijão, por exemplo. Leguminosas, tofu. Por exemplo, tofu, mais seria uma boa. Termossos, até, não é? Acaba ser uma opção. Exatamente, termossos, exatamente, exatamente. E depois, Ana, o que é que sugeres assim a nível de saladas, por exemplo? Olha, eu gosto de fazer realmente muitas combinações e o que eu sugiro às pessoas, sem dúvida, é que se permitam experimentar coisas novas. Pronto, usar um bocadinho. Eu noto que há muito, e se calhar vais concordar comigo, todas as casas, não é? Todos nós temos os nossos hábitos e há certas coisas que repetimos com muita frequência na nossa alimentação diária e há outras coisas que raramente comemos. Verdade. E também acontece com as próprias ervas aromáticas. Portanto, temos ali três ou quatro ervas aromáticas que usamos com mais frequência e outras que não usamos. E por acaso, uma das coisas que eu tenho feito ultimamente é tentar realmente abranger o leque tanto de especiarias como de ervas aromáticas. E é engraçado como o mesmo prato feito da mesma forma, com uma erva aromática ou com uma especiaria diferente, fica logo realmente diferente. Pronto, e isso era assim uma das dicas que eu dava às pessoas, era experimentar coisas novas. Depois, a base da salada em si, eu acho que quanto mais colorida melhor, pode haver uma ou outra coisa que a pessoa não goste tanto, não tem de incluir, e portanto dentro daquilo que gosta, variar o mais possível. Para levar para a praia, dá muito jeito às vezes, levar a salada de frasco, eu às vezes uso essa opção, porque lá está, a salada temperada depois, entre aspas, fica cozida, não é? Portanto, e não é prática às vezes nós levarmos, ou arranjamos um borrifador para na altura temperar, ou então o ideal, exatamente, há uma coisinha assim prática, ou então a salada de frasco é realmente muito interessante, porque põe-se ali um bocadinho de azeite ou vinagre ou sumo de limão no fundo, a gordura já sabemos que tem de ser moderada, não é por ser azeite que vamos absorver. Pronto, isso é uma coisa que eu noto muito em consulta. Há muita gente que já come bem nutricionalmente e em termos de qualidade, mas depois tem muita dificuldade em perceber os excessos, porque os excessos não são o que comem, mas a quantidade que comem. Exato. E portanto há muito aquela ideia, não é? Mas eu nem como muitos doces, nem como muitos fritos, portanto como muita salada, como é que eu estou a engordar? E às vezes chegamos à conclusão que é o pobre do azeite, coitado, não é? Pronto. É aquela gordurinha, não é? É, quando é que coloca azeite mais ou menos na salada, não é? E as pessoas dizem, ah, é o olho do género, eu coloco o que eu quero. É muito azeite, exatamente, exatamente. Só que lá está, não é? Uma colherzinha é fazer isto, quando nós fazemos isto, a coisa não corre tão bem. E depois usa-se muito em tudo, não é? É para pôr na sopa, é para pôr na salada, é para pôr, sei lá, fazer um refogado. E realmente às vezes nada como fazer os mesmos pratos com menos adição de gordura, porque os próprios alimentos vão libertar os sucos e não há necessidade de tanta gordura. E portanto, nas saladinhas, olha, eu gosto muito de variar realmente na base. Essa base eu gosto de fazer variada. Mesmo, junto alface, junto rúcula, junto tomate, junto pepino, junto, portanto, vários tipos mesmo. Couve-roxa. Exatamente, couve-roxa, essas coisinhas todas. Gosto mesmo do crocante também, de alguns vegetais e, portanto, tento sempre incluir pelo menos ou a couve-roxa ou o pepino para dar ali aquele crocante. Depois, normalmente, se incluir alguma fonte de hidratos de carbono, normalmente incluo um bocadinho de quinoa, gosto muito da quinoa para misturar nas saladas.
Também não há problema nenhum de ser um bocadinho de massa integral ou mesmo uma leguminosa. Uso muitas leguminosas, tanto a lentilha como o feijão frade, como o grão. Portanto, uso muito a leguminosa também como. Lá está, acabam por ser também uma fonte proteica, mas também acabam por ser uma fonte de hidrato. Pronto. E depois a fonte de proteína, lá está, como tu bem disseste, é muito aquele desenrasca da latinha de atum ou do ovo, não é? Que é normalmente o que eu uso muito mais frequentemente. Também gosto muito de usar, eu sou fã de queijo, confesso, e portanto uso muito queijo. Claro que no dia a dia há alguns queijos mais magros, claro. Portanto, uso muito o queijo mussarela light, aqueles queijinhos mussarela, corto e levo como fonte proteica, ou mesmo às vezes o queijo fresco. Também gosto muito do ricota, de vez em quando o feta. Pronto, já não é tanta vez, mas gosto muito de queijo feta, assim como uma saladinha de tomate e manjericão, adoro. E portanto, eu acho que o salmão fumado também é aquela coisa que não abuso muito. O fumado não é a melhor das coisas, mas de vez em quando ali um salmão fumado na saladinha também sabe bem. Exatamente, pronto. E portanto, eu acho que há aqui realmente muita variedade que as pessoas podem fazer. Até para desenrascar aquela refeição quando se chega à casa e não há nada feito, não é? É isso mesmo. Pronto, Um outro é isso. de leguminosas que gosto muito de utilizar, neste caso são eles ervilhas, adoro, acho que são super práticas, não é? Congeladas é mesmo no instantinho, é só cozer, está feito. Exato. Muito de milho, portanto, saladas desse género assim, o milho, neste caso, milho de hidratos de carbono, não é? Que é uma fonte de hidratos de carbono. Exatamente. Como estás a acertar no meu almoço de hoje. Neste caso, já foi. É verdade, também gosto, também gosto. Olha, hoje por acaso fiz, levei, eu normalmente costumo levar marmita para a clínica, porque eu passo lá muito, muito tempo, e então normalmente nunca almoço em casa. E então levo sempre normalmente marmita, e nesta fase do ano é muitas saladas, porque eu adoro e porque é prático. E então, olha, levei assim uma salada com ervilha, com beterraba, com milho, com ervas aromáticas, e por acaso até foi com pescada. Pronto, foi com pescada, com aqueles mimos de pescada, aos bocadinhos, lá no meio, e acabei por fazer assim uma salada cor-de-rosa, pronto, depois a beterraba pinta tudo, e por acaso a fonte proteica até foi a pescada. Mas lá está, são várias combinações diferentes. Às vezes também, muitas vezes, consigo fazer uma base, por exemplo, ao domingo, preparo uma base e depois, durante a semana, vou variando a fonte proteica, ou junto mais um tomate cereja, ou junto mais um abacate. Pronto, um não, meio. É essencialmente gordura, portanto, é aqui um grupo um bocadinho diferente, não é? Exatamente. Por exemplo, eu adoro a combinação do abacate com o ovo. Normalmente, quando levo abacate e ovo, nem sequer levo hidrato de carbono, porque não necessito. Fico mesmo muito saciada. E, portanto, procuro sempre uma boa fonte de gordura. Ou o tal azeite QB, que é o mais normal, com limão, com vinagre, com ervas aromáticas. Ou uns frutos oleaginosos, ou realmente o abacate. Pronto, o abacate, sou fã. Às vezes, até outra coisa que é engraçado levar para a praia, que eu gosto também. Uma alternativa, por exemplo, os wraps ou as crepiocas, por exemplo, gosto muito de fazer uma pâté de abacate e atum, com sumo de limão. Portanto, é um bocadinho trocar da maionese pelo abacate. Tem é de ser bem madurinho, tem de estar ali no ponto, que às vezes não é fácil. Quando abro assim um abacate no ponto, é assim, eureka, não é? Fico toda contente. E depois, olha, também costumas fazer. Sim, mas por acaso o abacate não é um alimento que eu aprecio assim muito, ou seja, consumo não com assim muita regularidade. Não adoro, entendes? Apesar de ser um alimento que adoro, não é? Porque é mais nutritivo, mas sim, é uma boa opção. E eu gosto muito de abacate com ovo, porque lá está, disfarça o sabor do abacate, entendes? Porque sozinho Lá ainda está. adoro. Sim. Eu gosto do travezinho do limão. Pronto, aquele travo cítrico. Às vezes põe limão, às vezes até põe lima. Também fica muito bom o consumo de lima. E gosto muito daquela pâté de atum com lima e abacate. E às vezes acaba por fazer ali uma refeição rápida. Às vezes um wrap com essa pasta e uma salada e uns tomates de cereja. E está desenrascado. Pronto, acaba por funcionar bem. Não sei se tens assim mais alguma sugestão que te lembres que costumes Claro, usar. por exemplo, a mistura de paté de atum, por exemplo, também fica muito bom com queijo, potage ou mesmo com pacote. Sim. Triangular, vá. Sim. Então, também aqui a nível de patês, por exemplo, para quem não gosta tanto de abacate, não é? Mas, de forma geral, acho que falámos assim de exemplos de saladas
fáceis de levar e saudáveis, sim. Sim. As massas integrais, ou massa no fundo comum, não é? Também é fácil de levar, pronto, acaba sendo. Pronto, costumas levar normalmente os temperos como levas à parte. Eu costumo levar sempre à parte, no boiãozinho à parte, quando não levo, neste caso, em copo, em frasco, levo à parte, já misturado o azeite com vinagre e coloco mesmo no momento. Sim, pronto. Eu também faço, eu, por exemplo, no trabalho tenho mesmo um sítio onde tenho sempre o azeite e o vinagre e tempero na hora. Também já usei o spray, também já uma vez usei o spray e acabava por levar só o spray, que até era prático, e então, um boiãozinho pequenino, sim. Exato, colocas na hora. Mas acho que é. Agora, uma coisa que é muito boa de se fazer, se levar na altura na praia. Na praia e não só, e bem em casa, são as águas aromatizadas, não é? Que nós tínhamos daqui. Isso mesmo, outro ponto que queríamos falar. Águas aromatizadas. Quem é que daqui consome águas aromatizadas? Tem esse hábito. A Manuela está a dizer que com coentros fritos fica muito bom. Isto devia ser há bocadinho nas saladas, provavelmente. Ah, ok. Sim, nós queremos as vossas sugestões. Partilhem connosco o que é que costumam fazer. Agora, Eu também adoro coentros, sou fã. só que lá está o meu marido, como eu te falei, Ana, não gosta, portanto, acaba por não consumir tanto como eu queria, porque na verdade há sempre um bocadinho mais de limitação nesse sentido, não é? Mas, por exemplo, a nível de águas aromatizadas, e as pessoas no geral também consumir assim as mais comuns, não é? Uma erva aromática muito conhecida, neste caso, para águas aromatizadas, é a hortelã, não é? Super colocada. Super usado, sim. Eu adoro fazer a melancia com hortelã. É muito bom, sim. E lá está, casca de limão, casca de laranja, não é? Pau canela, fica também muito bom. Portanto, são assim. Sim, gengibre. É, às vezes acaba por dar logo ali um gostinho diferente, não é? Uma limonada. É isso, é isso. Fica super bom. Portanto, aqui uma sugestão de ervas aromáticas associadas, no caso, à água aromatizada, é ótimo. Também coloquei aqui umas sugestões, que é para não me esquecer de falar na combinação, que combina também bem. É a água laranja, rodela laranja. Com manjericão, também combina bem. Ah, sim. Eu, o manjericão e o tomate combina sempre muito, muito bem. Também faço assim muitas saladinhas. Às vezes só o tomate, o manjericão e o queijo, para mim, é delicioso. E às vezes até para pequenos snacks, não é? Às vezes não estamos tão habituados a incluir os vegetais, né, nos lanches, não é? Acabamos por incluir mais na refeição principal. Mas às vezes um queijinho com uns tomates cherry, por exemplo, há pessoas que adoram. Eu, por exemplo, gosto muito. E é um snack super interessante, super pouco calórico. Por exemplo, para quem quer perder peso, é uma boa opção. E também gosto muito de fazer hummus. Com os dips de pepino e de cenoura. É bom para um piquenique, por exemplo, agora no verão. Também é uma opção que eu deixo. Por acaso até partilhei há uns tempos lá na minha página a receita do hummus, porque realmente é uma coisa que eu gosto muito de fazer e é daquelas coisas que eu acho que funciona muito bem para levar para qualquer lado, para um convívio, para um piquenique, e acho que funciona muito bem. Ou para uma entrada em casa, num jantar. Exatamente. Eu coloquei lá agora no Instagram, também coloquei há pouco tempo algumas opções de refeições para levar para a praia, portanto, para também quem quiser consumir, está lá. Exato, sim, também tenho lá, é verdade. Temos várias opções, que não vos faltem opções para encontrarem aqui uma alimentação mais saudável, não é? Nós tentamos, damos tudo. É uma pessoa também reter informação, não é? E passar à prática, na verdade, não é? Conhecimento sem a informação sem prática, na verdade, acaba não ser útil, não é? É mesmo assim. Exatamente. Depois, outra também que fica boa aqui, fica, por exemplo, água, rodelas de maçã, lima, limão, hortelã e cravinho, ok? Aqui uma boa sugestão para quem quiser experimentar. Depois, água, limão e funcho e hortelã, também combina bem, ok? Ah, sim, o funcho é muito interessante também. É uma coisa que não se usa muita vez, não é? A maior parte das pessoas não usa e é interessante, sim. É super, sim. E depois, por exemplo, ameixa, framboesa ou mirtilo com tomilho. Também é uma sugestão interessante aqui a nível de usar ervas aromáticas também. Lá está, Sim. hortelã, é sempre mais comum usar hortelã, nas ervas. Sim, pois é. E há sempre outras formas de ir variando e testando outros novos sabores. E é bom nesse sentido. Também é bom alertar que, neste caso, as pessoas que quiserem consumir. Em mais de, ou seja, no fundo, não consumir logo nas 24 horas, a água deve ser coada, portanto, não deve deixar lá os frutos, neste caso, nem as ervas, não é? E consumir no máximo até 3 dias, portanto, esta parte também é importante a nível de conservação. Exatamente, sim, exatamente.
É isso. Pronto, eu acho que realmente a nível do verão, eu faço sempre o apelo para que não façam dietas restritivas nesta fase, porque às vezes até são mesmo perigosas. Não só o facto de depois não darem nada, portanto, não darem nada a longo prazo, não é? Porque algo que depois não se mantenha não faz muito sentido, mas muito cuidado com as restrições e com o deixar de comer radicalmente o que seja. Nós precisamos de um bocadinho de tudo. O segredo é mesmo saber esse equilíbrio, não é? Equilibrar um bocadinho aquilo que nós necessitamos, darmos todos os nutrientes que o nosso corpo precisa e, no caso de quererem perder peso, conseguirem isso com o déficit calórico associado, que é a única forma realmente de perder peso. Não há outra forma de estar em déficit calórico. Não há alimentos que engordam nem emagrecem, é o todo, não é? E, portanto, o apelo fica sempre a que procurem acompanhamento especializado para que realmente consigam ter os objetivos que querem, mas com segurança e com garantias depois de futuro. Porque senão acaba por ser muito frustrante andar a fazer esta tentativa e outra tentativa e acaba por nunca correr bem, perde-se, ganha-se e realmente às vezes até dietas super restritivas custam imenso, não é? Às vezes chegam pacientes que me dizem que fizeram coisas que eu, olha, não conseguia de todo. Concordo muitos alimentos, até especificamente, portanto, acaba sendo mais restritivo nesse sentido, ou seja, nem sequer há liberdade de escolha, não é? Em que tudo pode estar incluído na dose certa, na altura certa, portanto, acaba por ser ali de muita punição, não é? Então, quanto mais alimentos, a depois de compensação é muito maior, na verdade. Exatamente. Pronto, falámos nas águas aromatizadas. Obviamente que não podemos deixar de falar de alimentação no verão sem falar em hidratação, não é? Portanto, porque é que nós trouxemos aqui as águas aromatizadas? Porque há muitas pessoas que realmente não conseguem fazer aqui um aporte hídrico como deveriam, não é? Às vezes por esquecimento, às vezes até a pessoa bebe água com bastante facilidade, mas esquece só porque não leva a garrafa de água, porque não tem. Pronto, eu acho que é muito importante fazer esse apelo, principalmente agora no verão. Perdemos mais água, não é? Transpiramos mais e, portanto, também precisamos mais de repor. Uma boa dica, obviamente que há aqui ali a recomendação entre 1,5 litro e os 2 litros, há fórmulas específicas para calcular o que cada pessoa realmente precisa, não é? Porque há estas recomendações gerais, mas depois há realmente fórmulas para calcular o que realmente cada um precisa, porque depende do peso, da altura, etc. E, portanto, é muito importante a pessoa realmente ter essa noção da importância da hidratação para se pôr a caminho de mudar, não é? Porque senão andamos aqui em piloto automático e nada acontece. E, portanto, acho que é importante desenvolver estratégias. Associar eventualmente a beber um copo d'água com um momento do dia, por exemplo, sempre que bebem um café, beber um copo d'água, ou assim que acordam, beber logo um copo d'água, ou associar ali um copo d'água antes da refeição. Portanto, vejam como é que funciona para vocês. Eu tenho pacientes que começaram por pôr aplicações para fazer ali um som da água e passado uma semana já não precisavam da aplicação para nada, não é? Portanto, as coisas depois fluem É isso. e vão um bocadinho por aí. E dou também a dica para perceberem realmente se estão bem hidratados ou não. O melhor é mesmo analisar a urina. Portanto, perceber a urina deve ser clarinha, sem cheiro, e portanto é uma boa forma de nós conseguirmos perceber se estamos a hidratar bem ou não. Se for uma urina muito amarela e principalmente se tiver cheiro, é mau sinal e é sinal que estamos realmente com a urina muito concentrada e que precisamos beber mais água. Não sei se tens assim algumas dicas para quem não gosta muito de água. Uma boa forma de gostar da maior ingestão de água é mesmo aromatizar. Acho que é das melhores formas. Também para quem não gosta muito de água, também é possível fazer infusões. Claro que no inverno é mais fácil, na verdade, não é? Sim, pode sempre fazer um chá frio, não é? Podemos fazer a infusão e beber frio. Isso. Isso, sem sequer que nós podemos colocar já em água fria, não é? Então ferver no dia Exato. anterior, fazer a infusão normal, depois já arrefecer, colocar no frigorífico e deixar durante a noite. É uma sugestão também. Dá mais trabalho, é certo, mas é uma sugestão, não é? E de facto há plantas, não é, que sabem mesmo muito bem, assim, um chá ou uma infusão mais fresquinha sabe mesmo muito bem. Uma que gosto muito é a Erva Príncipe, é das minhas favoritas a nível de sabor, acho ótima mesmo. Mas pronto, são gostos já pessoais. Mas lá está, primeiro é arranjar um sabor que, ou seja, a nível de infusões, por exemplo, ou até mesmo do chá. Se gosta mais de chá verde, chá branco, o que seja, também seria uma possibilidade. Depois, outra sugestão é fazer água aromatizada. Lá está, água com limão, gotas de limão, uma coisa tão simples, não é? Faz logo diferença. Há alturas em que começar muito melhor beber água com limão do que água simples, simplesmente, portanto. Claro que sim, claro que sim. Não emagrece, mas está tudo bem. Se gostarem de água com limão, bebam água com limão. Às vezes é uma forma de se beber, não é? Portanto, não há problema nenhum. Não é porque
não faz aquele mito, não é? Portanto, aquele mito que existe muito do emagrecimento. Mas não é por isso que não seja uma boa opção. E, portanto, quem gosta pode perfeitamente continuar a aromatizar. Eu uso imenso limão em tudo, por exemplo. Adoro. E lá está, eu ando às vezes alguns dias a beber água com limão, porque acontece mais água com limão, não acontece tanto água assim, portanto, é um bocado assim. Depois eu... Sim. Lá está, uma água aromatizada que eu também gosto muito, é super prática, casca de laranja, portanto, bem higienizada. Um pauzinho de canela, por exemplo, e também com água, é ótimo, ok? Ou seja, é super simples de fazer, não custa nada de fazer. Sim. Também tenho tentado, olha, tenho tentado para evitar também o desperdício alimentar, não é? Que é outro tema que nos preocupa sempre. Por acaso tenho tentado cada vez mais pensar coisas que eu mandava para o lixo sem utilidade nenhuma, e por acaso no outro dia comprei um ananás. E lembrei-me, olha, as cascas estão aqui, vou fazer uma infusão. Pronto, e fiz uma infusão com as cascas do ananás, ficou super bom. Podem pôr realmente um pauzinho de canela, fica ótimo. E é uma forma, às vezes, de nós valorizarmos mais os alimentos e não haver tanto desperdício. E lá está, é um chá gratuito, cheio ali de propriedades interessantes, e é uma forma de não desperdiçarmos essas propriedades, não é? E usarmos o alimento no seu todo. E na gravidez, Ana, não é? É importante também lá. É. Primeiro nível de infusões foi a partir de cascas ou mesmo frutíferas. Exatamente, porque aí nessa fase então estamos mesmo mais limitados, porque não há grandes estudos, não é? E portanto não é tão fácil escolher. E na dúvida, o melhor é não fazer nada. Mas aí a infusão de limão, a casca de limão, por exemplo, funciona super bem. Exatamente, sim, tudo o que é cascas de fruta, à partida não tem problema nenhum. É isso mesmo. Portanto, isso É é isso. para consumir para beber mais água. Depois também costumo dar a dica, sempre vou à casa de banho, vou logo um copo d'água, para no fundo associar Exato. ali, não é? Vou à casa de banho e um copo d'água. Também é Exato. fácil acordarmos e bebemos logo um copo d'água, não é? Ou então no mesmo quando nós bebemos uma chávena de cevada solúvel, por exemplo, não é? Estamos a beber Claro. um copo d'água, porque na verdade só está a diminuir. Claro, sim. Exatamente, exatamente. Também acaba por ser uma forma, não é, de ingerir. Um copo de água à refeição, almoço, jantar, portanto, acaba por ser alturas em que a pessoa nem está a perceber bem que está a beber água ou que está a hidratar-se, não é? A pessoa é mais inconsciente e está, no fundo, a hidratar-se, portanto, é ótimo. Lá está, lá está. Eu acho que é um bocadinho por aí. Pronto, eu acho que é mesmo um bocadinho por aí, as pessoas saírem do piloto automático, não é? Daquele dia atribulado, super corrido, e pensar, ok, porquê é que eu não estou a beber água? É porque não levo comigo, é porque não me lembro. Nem que tenham que pôr um alarme na primeira semana, não é? Eu tenho pacientes que fazem isso no telemóvel e depois acreditem que as coisas fluem. E às vezes 1,5 litro ou os 2 litros, quando nós falamos, acaba por ser um bocadinho assim um número que assusta. Porquê? Porque às vezes as pessoas lembram-se disso às 5 da tarde, não é? E se calhar a partir das 5 da tarde, beber 2 litros de água, se calhar é um bocadinho mais Claro. difícil. Mas se começarmos logo de manhã, acaba por ser uma coisa fluida. Verdade. Eu, por exemplo, tenho umas garrafas de 75, costumo beber uma de manhã e outra à tarde, e além disso ainda bebo um copo de água da manhã, ainda bebo mais um copo à refeição, ainda bebo às vezes o chá da noite. E, portanto, pelo menos aquele 1,5 litro está garantido. Eu acho que nós também temos uma questão que, pelo menos eu para mim, acho que me facilita beber água e preciso mesmo beber água. Que é o facto de estarmos sempre a falar, não é? Estamos sempre em consulta. Ao lado da água, não tenho hipótese, só está aqui. Lá está, eu também tenho sempre aqui a canequinha ou o copo, o que seja, pronto. Portanto, eu sinto mesmo necessidade disso. Seja da consulta, seja da formação, tenho de estar sempre aqui a beber um bocadinho de água. E, portanto, de qualquer forma, acho que cada um de nós tem de arranjar aqui as melhores estratégias, porque realmente nós somos diferentes Claro. e o que funciona com uns pode não funcionar com outros. E acho que o ideal é depois fazermos essa avaliação. Eu gostava muito que, estou aqui a ver muita gente a entrar, não sei se entretanto, se calhar já perderam aqui um bocadinho do que nós dissemos, mas eu penso que o live depois vai ficar também disponível. Queria muito que colocassem as vossas questões, está bem? Se tiverem algumas questões, aproveitem, estamos aqui as duas disponíveis. Fica à vontade. Ah, agora falando em questões, eu abri uma caixinha de perguntas em relação a algumas dúvidas que as pessoas podem ter. Uma menina perguntou se a melancia engorda. Pronto, e também é interessante nós falarmos dessa questão, porque. E para quem está aqui a ouvir, ficar com isto interiorizado para sempre. Certo. Há nenhum alimento sozinho que tenha a capacidade de engordar ou de emagrecer, está bem? Por isso, imagina, quando as pessoas perguntam, o chocolate engorda, a pizza engorda, o melão engorda, a melancia engorda, nada engorda nem nada emagrece, não é? Porque assim, imagina, nós temos um valor calórico, não é? Que precisamos de ingerir diariamente para manter as nossas necessidades. Imagina, 2 mil calorias para manter o peso, não é? Se nós ingerimos menos 2 mil calorias por dia, por exemplo, isto é um exemplo geral, obviamente, está bem? Depois depende Claro. de
Mas se eu comer melancia que passe, não é? As calorias diárias, aí sim pode engordar, está bem. Mas, de forma geral, isso não vai acontecer. Ou seja, só engordamos quando consumimos mais do que precisamos, não é? E só emagrecemos quando gastamos mais, ou neste caso, consumimos menos do que precisamos. Portanto, não é o alimento sozinho que vai engordar ou emagrecer, está Não bem? é óbvio, não é? Se a pessoa só comer uma melancia no dia, não é equilibrado, não vai ficar bem, mas não vai engordar. Agora, obviamente que é um bocadinho isso, não é? Claro que nós podemos sempre fazer aqui um bocadinho a questão. Há sempre alimentos mais calóricos e menos calóricos por 100 gramas. No caso, a melancia até é muito pouco calórico, até é 90 e muitos por cento de água, portanto, não é das coisas mais calóricas. E curiosamente, o melão, também as pessoas têm muito aquele mito do melão engordar muito. Foi muito Não doce. é, não é das frutas mais de todo mais doces. O problema é que as pessoas, eu acho que quando comem melão, abrem um melão e então comem uma fatia ou duas de manhã, uma fatia ao meio da manhã, mais duas em cima do almoço, mais duas em cima do jantar e portanto quando veem comer um meio melão no dia, não é? Claro que isso aí já tem a ver com as tais porções de fruta, não é? Não há frutas proibidas, devemos até variar o mais possível. Durante o dia, seria o ideal. Exatamente, e variar, e até preferir as da época, de produção mais local, de preferência, mas variar o mais possível. Agora, temos é depois de ter noção das proporções e realmente dos equivalentes em termos de porções de fruta, não é? Não é igual eu comer uma maçã, ou uma uva, ou uma cereja, ou uma banana, não é? Portanto, nós depois, dependendo da fruta que é. E aí, nós em consulta ajudamos sempre muito nisso, que eu também acho que é uma dúvida muito frequente das pessoas, o que é que, não é? Qual é que é uma porção, quanto é que é uma porção de cerejas, não é? E os alperces, e a fruta, e a melancia, pronto, não Ao longo, é? né? Isso foi mudando, os equivalentes foram mudando, por exemplo, na altura da faculdade era diferente a quantidade do que é agora, portanto, isto. Exatamente. Exatamente, é isso mesmo. E portanto, obviamente, nós nos temos de ir atualizando, e temos de ir dando. Eu acho que o mais importante é dar depois acabar por dar medidas práticas às pessoas, não é? Porque às vezes as gramas não é tão interessante, mas se eu disser que uma porção de cerejas são umas 15, é melhor do que dizer não sei quantas gramas. Claro que sim, Pronto, mais não prático. é? E portanto, eu acho que é mais prático e eu tento fazer isso. Claro que em alguns casos. A pesagem pode ser interessante, em alguns casos, pelo menos a primeira vez, perceber o que é que são 50 gramas de pão, perceber o que é que são 100 gramas de carne. Eu normalmente aconselho, a fazerem isso uma vez, para terem a noção e depois fazerem a olho. Se a coisa correr bem, não voltam a pesar, se a coisa correr mal, têm de voltar a pesar. Às vezes há pessoas que eu digo às vezes para elas testarem, ou seja, colocarem no prato o que elas colocariam antes sem ter o plano alimentar, ou seja, só para ter uma noção, Exatamente. algumas ficam tipo escanalizadas, literalmente, porquê? Porque colocava muito mais quantidade, não era? E isto é Claro algo que sim, claro que sim. especial, na verdade, só que faz diferença, não é? E emagrecimento. E a pessoa às vezes pensa que está a comer o mesmo, não é? Porque eu digo muitas vezes, não é preciso fazer dois pratos em casa, nós podemos pôr a mesma comida em cima da mesa e o prato de cada um ser completamente diferente, não Talvez. é? Um acompanhar com salada, o outro só acompanhar com arroz, eu comer 3 colheres de arroz e a outra pessoa comer meio prato, a outra pessoa comer pão e sobremesa e eu comer só o prato. Portanto, não é preciso fazer duas comidas, não é? Claro que evitar processados, fritos e afins, Enfim. mas de qualquer forma, de resto, é uma questão de combinação de alimentos e de quantidades regradas. É um bocadinho por aí. Tal e qual, é isso mesmo, pronto. Mais do que proibido. Exato. Não, lembra-se disso, não é alimento sozinho que engorda nem que emagrece, está bem? Há alimentos sim, mais calóricos ou menos calóricos, naturalmente, não é? Por exemplo, nós temos um exemplo de um alimento que é bastante benéfico a nível nutricional, mas muito calórico, por exemplo, frutos oleaginosos, não é? Ou seja, nozes, amêndoas, avelãs, castanhas, Também. pronto. Ou seja, apesar de chocolate, é certo, mas o calor que é muito alto por 100 gramas. É mais uma parte de chocolate, portanto, e é um alimento bastante. Sim. 100 gramas de frutos secos é uma bola de berlim. É mesmo? Em termos de calorias, nutricionalmente, é bem melhor. É, exatamente, por isso lá. Mas para emagrecimento, claro que é importante comer bem de forma saudável, não é? Mas para emagrecimento pode perturbar se for em excesso, naturalmente. Claro que sim, claro que sim. Eu acho que, olha, eu por acaso, em termos desse tipo de situações, portanto, alimentos interessantes nutricionalmente, mas calóricos, acho que há três que normalmente as pessoas abusam e às vezes não se apercebem, que é precisamente o azeite, os frutos oleaginosos e a fruta. A própria fruta, muitas vezes, comem 3 peças assim de rajada, não é? Porque sabe bem, porque tem muito na árvore, aquelas frutas da época, não é?
Muito bom. Felizmente a Flor Brown até acaba por ser, lá está, tem mais gramas, não é? Que pode levar mais gramas. Com Sim. ameloa, mirtilos, pronto. É mais fácil assim. É. Mas lá está, também no Brown temos tendência a comer muito mais fruta, que é benéfica, até contra, está bem? Mas Exato. vamos medir aqui um bocadinho as quantidades, não é? Claro que sim, claro que sim. Este é É isso mesmo. diferente de 300 ou 400 gramas, portanto, acaba por diferir, não é? É isso mesmo, é isso mesmo. Muito bem. Olha, eu acho que já. Olha, o tempo está a passar, o tempo está a passar, nem dou por ela, nem dou por ela, mas realmente já falámos aqui um bocadinho de coisas mais gerais, não é? Para quem quer agora fazer uma perda de peso, que é muito comum nesta fase. Já passámos pelas águas aromatizadas, já passámos pelas saladinhas, já demos aqui opções práticas. Há realmente snacks muito fáceis de levar, seja para a praia, seja para um lanche no trabalho, não é? É sempre interessante ter alguma fonte proteica para que o apetite fique controlado ao longo do dia. Portanto, associar às vezes a fruta ao tal punhado de frutos gordos, ou por exemplo ao queijinho, ou ao ovo cozido, acaba por ser sempre uma boa escolha. Exatamente, exatamente. Os tremoços também funcionam bem. Também, não é? Exatamente, é isso mesmo, é isso mesmo. E portanto, olha, acho que não há desculpa para quem quiser, não é, não comer melhor e não ter aqui melhores resultados. E o objetivo é mesmo esse, é a reeducação alimentar e apostar aqui numa alimentação saudável e feliz, não é? Tem que ser feliz, não pode ser aqui nenhuma prisão. Eu batalho muito nisso e acho que não podemos ser radicais. Cuidar, portanto, a adaptar sempre os planos alimentares, não, aos gostos de cada pessoa, e isso é importante. Sim. O melhor plano é aquele que se cumpre a longo prazo, não é? Portanto, acho que isso é mesmo muito importante e eu gosto dos meus pacientes felizes, com os resultados, mas felizes, não é? Que sintas que estão a conseguir cumprir sem dificuldade, e com satisfação. Eu acho que isso é o que nos garante depois os resultados a longo prazo. E que não há Muito necessidade bem. depois, mais tarde, não é? Nesse sentido. É isso mesmo, é isso mesmo. Então, também, outra questão. De uma seguidora que me colocou foi um bocadinho difícil de perceber a pergunta, mas era do género: ervas secas ou frescas? Pronto, ou seja, era só assim. Basicamente, e agora nesse sentido, nós podemos usar ambas, tá bem? Ou seja, tanto ervas secas como ervas frescas. Tendo em conta que basicamente as ervas secas têm um sabor, um aroma, digamos, mais concentrado, o ideal é nós utilizarmos, neste caso, mais no início da preparação do alimento, ou seja, num estufado, num assado, por exemplo, colocar logo no início, está bem? Porque no fundo vai garantir mais o sabor, no fundo aqui a longo prazo no cozimento, não é? Quando é ervas frescas, o ideal é mais, utilizamos mais na fase final de preparação, ou até mesmo no colocar por cima, por exemplo, neste caso o manjericão na pizza, não é? Colocar por cima, está bem? Claro. É uma boa sugestão assim nesse sentido. Portanto, esta é a grande diferença, ou seja, no fundo aqui a nível de concentração do aroma, não é? É mais forte. Portanto, frescas, idealmente mais no final, ou mesmo no final, ou quase no final da preparação, e as secas mais na fase inicial. Podemos misturar ambas, podemos e devemos até. Exatamente, é isso mesmo, é isso mesmo. Pronto, eu acho que é mesmo isso, acho que é mesmo uma questão. Eu, por acaso, olha, acabei por pôr aqui nos comentários as nossas duas contas de Instagram, Ah, que ok. fomos remetendo. A tua eu acho que é simples, pronto, mas como eu estou nas aromáticas, podem não conseguir ir à minha. Portanto, de qualquer forma, tem aí, basta verem aí. Portanto, eu coloquei. Vou entrar. Porque estamos aqui a remeter para algumas coisas que estão nos nossos instas, se as pessoas quiserem consultar. Portanto, podem ir Lia Faria Nutricionista ou Ana Correia ponto Nutricionista, está bem? Esperamos lá por vocês e gostamos sempre muito, porque os conteúdos demoram a fazer, não é? As Muito. pessoas às vezes não têm noção, mas os conteúdos realmente demoram a fazer. Portanto, passem por lá, deixem os coraçõezinhos, se quiserem, e acima de tudo, desfrutem dos conteúdos, porque, não sei, eu acho que sentes o mesmo. Já que temos tanto trabalho a fazer, tu também gostas é que mais pessoas possam usufruir disso, não é? Para que o trabalho seja proveitoso. Portanto, não sei se querem colocar alguma questão. Está aqui muita gente a entrar, mas está tudo muito tímido. É. Acho que estamos a responder a tudo, porque não há grandes perguntas. Portanto, à partida, devemos estar aqui a falar de muita coisa ao mesmo tempo. E se calhar as dúvidas já foram esclarecidas. Não sei se eu agora dávamos aqui 5 minutinhos, se vocês quiserem colocar também para não se tornar muito longo. Pois já passaram 45 minutos. Daqui a bocado estamos a exceder a hora e o Insta bota abaixo. Olha, eu já esqueci lá, acho que me estava a dizer anteriormente 2 horas, era um exagero. E depois achava que ficava.
tanto eu cansada, como as pessoas que realmente são cansadas, não é? Porque realmente. Pois, não queremos isso, não vos queremos cansar, isto é final do dia, queríamos uma conversa light. Ah, só não estou lá, mas tirando isso também estava bem instalada. Exatamente, exatamente, estou aqui bem. Portanto, não há problema com isso. De qualquer forma, olha, espero que tenha sido proveitoso para todos. Nós tentámos realmente fazer aqui uma conversa descontraída, para vos chamar a atenção para alguns pontos que achamos importantes e que acabamos por ver muitas vezes em consulta. Acho que já têm aqui muitas sugestões que podem aproveitar. E Vou eu gostava falar. muito que dessem feedback, está bem? Quem viu o live. Depois passe nos nossos instas, mande-nos mensagens se gostaram, se não gostaram, o que é que gostariam, um próximo tema, por exemplo, que gostassem que nós abordássemos. E eu penso que se calhar, se não houver muitas mais questões, se calhar terminávamos. Sim, fiquem à vontade. Vamos vendo as mensagens dentro do conseguimos, não era? Exatamente. Aqui dispostas para ajudar, como se tanto no conteúdo É do isso. TikTok, nas consultas, não é? Porque é algo mais especializado e mais focado no utente. Então é por isso que fiquem à vontade Exatamente. para partilhar a mensagem. Ok? É isso mesmo. Estamos aqui, duas nutricionistas disponíveis. Exato. Ah, agora é que surgiu uma questão. Espera aí então. Portanto, não havendo uma quantidade certa de água a ser bebida por dia, ou seja, baseando, por exemplo, no aspecto da urina, a água que se bebe durante o treino acaba por ser contabilizada ou é Muito. muito. Ou é Ok. muito, ou é mais. Ou é muito desperdiçada. Pronto. É assim, não sei se concordas comigo, obviamente toda a água ingerida vai ser contabilizada. Claro que se houver um dispêndio energético e um treino que faça com que haja, lá está, mais transpiração e mais perda, também as necessidades hídricas vão aumentar, não é? Portanto, pode ser necessário, ao litro e meio ou aos dois, aumentar ainda essa quantidade para fazer face ao que é perdido durante o treino. Basicamente é Há isso. formas específicas, Filipa, de. Filipa, acho eu, não é? É Filipa, sim, Filipa. De calcular, neste caso, a água adequada a cada pessoa no treino, está bem? Isto até é feito mesmo pelo peso antes e peso depois, uma média. Contudo, Sim. garantir uma média de mais de meio litro ou um litro, neste caso, na hora de treino, portanto, uma média assim, geral e básica, tal como os 2 litros por dia, é uma forma geral, está bem? Portanto, normalmente eu costumo multiplicar o peso por 35 mililitros e neste caso tenho, pronto, valor, neste caso, quase de água de pessoa. Obviamente, neste caso, depois do treino, ou dias de treino, ou no momento do treino, no antes e no pós, não é? Podemos aumentar as necessidades de água. Portanto, aí sim, de mais 1 litro a 1 litro de água, neste caso. Mas é Exatamente. mais uma hora de treino, porque isto depois pode prolongar, obviamente, que é mais. Claro. E muitas vezes até se faz, às vezes na parte mais profissional do desporto, até se faz a pesagem, não é? Dos atletas antes e depois do treino, vê-se o peso que muitas vezes acaba por descer. E lá está, não se perde gordura, não é? Portanto, aquela questão da composição corporal que é muito importante. O peso não é tudo e, portanto, às vezes perdemos água ou perdemos gordura ou perdemos massa muscular. E nem tudo o que é perda de peso é benéfico. E, portanto, normalmente depois do exercício. Nesse tipo de treinos mais duradouros, há realmente uma perda de peso, e depois, normalmente, a água que se faz de reforço no final tem a ver com essa diferença de peso entre o início e o final do treino. Exatamente. Pronto, portanto, é basicamente isso. Deixa-me cá ver se há aqui mais alguma questão. É isso. Penso que conseguimos responder à sua questão, certo, Filipa? Veja lá se ficou esclarecida. Penso que sim. Porque agora lá está também, acaba nesta altura do verão, ter loucura no nível do treino, não é? Porque nesta altura é tudo loucura a nível de alimentação, do treino, está bem. Mas a lógica. Ah, Bom, Filipe, ela obrigado. disse que sim, ela disse que sim, fomos muito esclarecedoras. Nada, nada, nada. Estamos aqui mesmo para ajudar, está bem, Filipa? Obrigada pela questão. Porque às vezes são questões que acabam por ser transversais a mais pessoas e acabam por ajudar realmente toda a gente a ficar mais esclarecido. Sem É dúvida. para isso que cá estamos. Pronto, olha, se não houver mais questões, se calhar despedimos-nos. Obrigada por esta conversa, está bem, foi muito agradável. Voou o tempo, uma horinha passou no instante. E agradeço também mais uma vez a Aromáticas o convite. Há de ser mais um live aqui. Há de haver mais, não foi o primeiro, não há de ser o último. E portanto, se quiserem, eu agradeço que passem lá na página
e deixem sugestões para próximos temas que queiram ver aqui nos lives, porque acho que é muito interessante fazermos isto com temas que realmente sejam importantes para vocês e podemos direcionar para algo mais específico. Portanto, um grande beijinho, minha querida Lia, está bem? E uma boa noite, está bem, para todos. Obrigada aqui às mensagens, obrigada, queridas. Obrigada, Cristina. Muito obrigada, ainda bem que gostaram. Obrigada, Manuela. Beijinhos. Pronto. E é sempre bom realmente falar aqui da nossa área, não é? E sentir que as pessoas valorizam. Não é? Muito bom. E a todas. É isso. Então vá. Um beijinho grande e boa noite. Tá bem? Tchau, tchau. Tchau, tchau.